Companheiro, tudo bem? Colega aí, meu... Como é, tudo risola, colega de fantasias? Como colega de fantasia? Sim, a minha fantasia é desfilar no carnaval. A sua fantasia é ser presidente. Um momento. A minha não é uma fantasia. É uma realidade. Que será muito mais realidade a partir do dia 15 de novembro. Você, me diga uma coisa, não pensa em novembro? Não. Eu penso em fevereiro, penso em março, quando eu saio pelas ruas cantando Tontoca, Tontoca, vê se deixa te fazer fofoca, olha aí. Meu caro Bornai, você é realmente uma simpatia. Que nada, você diz isso a todos. Não, não é você. Você é uma figura alegre, extrovertida. Dolorida. Não, isso eu não tinha percebido. Vamos saber uma coisa, é uma curiosidade. Sim. E há quanto tempo você desfila no carnaval? Frisola, eu desfilo, eu brilho nas passarelas há exatamente 47 anos. Engraçado. 47 anos, uma vida. Barbaridade. Ei, me diz, quantos anos você tem atualmente? Faço 43 a semana que vem. 43? Mas 43 e destino 47? É que eu comecei muito criança, entende? Não posso esquecer esse negócio. E vamos falar de uma coisa mais séria. Eu estou realmente precisando do seu voto. Porque o seu voto significa a força do trabalhador. A força do sindicato. Falou certo, sindicato. Temos que trabalhar pelo sindicato. É verdade. Foi o que eu disse ontem a Maria Eugênia. Maria Eugênia? Quem é a Maria Eugênia? É um amigo meu lá do Sul. Do Sul? Esse seu amigo não é do Norte? Não, se for, está disfarçado, que ele fala tchê o tempo todo, tchê, tchê. Vamos esquecer esse negócio, pelo amor de Deus. Vem cá. Ah, eu vou fazer um trato contigo. Eu vou te esperar a partir de 15 de novembro lá em Brasília. Sim. Onde eu estarei nos braços do povo. Nos braços ou no... Calor, tô tocando!